Deixa eu falar da Vila Flex Colchões. Vila Flex Colchões, qualidade em colchão, tem que ser na Vila Flex, né? E promoção, Dia dos Pais, porque papai merece dormir bem. Olha que promoção legal, Dia dos Pais pra você. Casal Comfort, olha só, colchão, casal Comfort, Soft Comfort, 10 parcelas de R$69, tá muito barato, né? Vamos presentear o seu pai com um colchão maravilhoso? Olha só que legal, promoção Mês dos Pais na Vila Flex. Esse colchão é da Ecoflex, gente, uma das maiores empresas em colchões, qualidade e acabamento de primeira. O meu colchão é Ecoflex, quero falar o meu testemunho aqui, viu? Comprei na Vila Flex, eu comprei um Ecoflex, o colchão é maravilhoso. Você dorme bem mesmo, seu pai merece. Olha que promoção, 10 parcelas de R$69, gente. Você não vai nem sentir pagar isso por mês. 10 parcelas de R$69 no cartão. Gostou? Então corra para essa super promoção na Vila Flex Colchões. Avenida Manuel Conceição, 814, Vila Resende. Loja 2, Avenida Dois Córregos, 437, no Piracicamirim. Vila Flex Colchões, 10 anos de Piracicaba, é Vila Flex Colchões.